second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Estou começando aqui mais um vídeo no nosso canal. Hoje é um vídeo de limpeza, faxina, organização. Já troquei as minhas roupas de cama, como vocês viram. Agora eu terminei de organizar e limpar o quarto da minha filha. Não gravei para vocês no quarto da minha filha, minha gente, porque... infelizmente, eu tenho um vídeo para gravar desse quarto, para finalizar. E faz muito tempo já, e toda vez eu vou enrolando, enrolando, e ainda não finalizei esse vídeo. Aí, por isso que eu não mostro o quarto dela, porque eu vou mostrar em vídeo. Mas eu já limpei, tirei pó, varri, passei o aspirador no meu quarto também. E depois, por último, eu vou passar o mop. E bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você chegou aqui e você ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever, vem fazer parte da nossa família. Será um prazer muito grande ter vocês aqui comigo. Também, gente, me seguem por lá pelo Instagram, que eu vou deixar aqui na telinha pra vocês, tá? Vão lá me seguir. Eu tô cansada, gente. Mal comecei, já estou cansada, mas é assim mesmo, né? Tô bem assim, gente, ó, deixa eu te falar uma coisa real aqui. Vamos falar a real. Esses últimos dias eu não tenho ficado muito bem, tá? Acho que até meu semblante, assim, ainda tá um pouquinho... eu tô melhor um pouquinho hoje, gente, mas esses últimos dias eu não tenho ficado muito bem. Tem acontecido algumas coisas que... eu não posso trazer para o canal, são coisas íntimas, particular, que se refere a outras pessoas, então eu não posso falar, mas que de alguma forma
mexe comigo, entende? Então, esses últimos dias têm sido difíceis. Também tem acontecido algumas coisas aqui também que não quero trazer para vocês. Aqui no meu canal não quero trazer tristeza, essas coisas não, gente. Mas desde já, uma das coisas que tá me deixando um pouquinho assim é a saúde da minha mãe, que nos últimos dias ela tem sofrido, né, com um problema de saúde. E desde já eu peço a oração de todos para que Deus venha restaurar a saúde dela. Mas eu creio que o Senhor está agindo com a cura na vida dela. E ela já está bem melhor, graças a Deus. Mas que me deixou muito preocupada, eu estou distante. E é mãe, né, gente? Vocês sabem como é que é. E, gente, uma série de coisas que vem acontecendo, que na nossa vida tem altos e baixos. Como no início aí do vídeo eu mostrei para vocês que a Bíblia diz que no mundo nós teremos aflições, ninguém vive 100% aqui em mil e uma maravilhas, sempre vai acontecer as lutas, mas o que importa é a gente nunca esmorecer, né? Até ficar assim, pouco caído, cabisbaixo, mas depois a gente se ergue, se levanta e a vitória é certa em nome de Jesus. Vocês aí passam por isso, eu também aqui passo por isso. Então é isso, gente. Bora para mais um vídeo aqui nesse canal, um vídeo de limpeza, faxina, organização. Comecei hoje essa faxina, mas eu sei que eu não vou terminar hoje porque tem muita coisa para fazer e pouco tempo. Quando for às 5 e pouca, Noah chega para mim ficar com ele. Aí eu fico com ele até minha filha largar do trabalho, então esse período eu fico mais assim dando atenção a ele. E eu já dei uma boa adiantada aqui das coisas, né? Então bora lá, gente. Eu já falei demais. Então vamos para esse vídeo. Eu espero que vocês gostem. Deixem muito joinha aí, porque é muito importante. Deixe um comentário que eu gosto de responder a vocês. E bora lá para mais um vídeo do nosso canal. Feeling behind my eyes, you stood out 'cause you were in red. Then, against my intentions, I let you turn me violet instead. Summer, I met you in August, New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I, flights to wherever. I don't mind as long as it's with you. As long as it's with you. As long as it's with you.
as it's for you. Lately you don't feel like yourself, and you kinda hate it. You suppress all of the thoughts in your head and say it's complicated. You hide your pain, but I can see it etched on your face. I know the feeling, swear you're okay, but you're barely breathing. Don't you walk away. There's a fear you're getting lost, the fear you're trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Thinking about myself, never took time to listen. Couldn't see that you were going through hell. Now you're cold and distant. You say you're fine, but your heart is bleeding. Feed me those lines, but they lost the meaning. I know something is right. See the demons in your eyes. I know you're afraid. I feel you're getting lost, I feel you're trailing off. Feel it in your words when you say there's nothing wrong. There's something so subliminal about the way that your hands shake whenever you talk. You stare into space like you're lost in your thoughts, surrounded by your paper walls. Tell me what's been going on. Pronto, gente, já limpei tudo aqui em cima, ó, tá bem limpinho, graças a Deus, já coloquei os produtos. Eu também limpei aqui, essa partezinha aqui. E a área de serviço tá toda limpinha, ali são os lençóis que eu tirei pra lavar e a manta. Mas eu não vou lavar hoje mais, só amanhã. Hoje eu não vou lavar mais. E lá é um lixinho que eu tenho pra tirar. Mas de resto a área do serviço tá toda limpinha. Limpei aqui em cima da máquina também. Agora, gente, vou correr pra lavar aqui uma louça. Já são 4h17, vou correr porque quando for 5 e pouca o Noah chega. Aí tem essa louça aqui pra me lavar, ó. O meu fogão tá bem sujo, mas eu não vou limpar ele hoje porque eu quero fazer uma limpeza bem caprichada. Então vou deixar pra limpar ele amanhã. Porque esse fogão demora muito pra limpar. E ele é bem chatinho de limpar. E eu gosto de limpar, deixar bem, bem limpo mesmo, sem manchas. Então hoje não vai dar pra me limpar o fogão. Vou só lavar aqui essa louça rapidinho. Não tem muita. Aí eu vou guardar aquele ali e lavar essa daqui rapidinho. Mas eu nem vou gravar pra vocês. Vou só lavar. Já já eu volto com tudo isso aqui limpo. Gente, passei pano no quarto da minha filha, limpei as coisas, tá brilhando. O meu quarto, né, como vocês viram, troquei os lençóis de cama. Aqui tá as toalhas que é pra me levar pro banheiro. É, não lavei o banheiro hoje, porque o banheiro já está limpo, eu já lavei antes, só que eu não gravei e não foi hoje. Olha, brilhando o chão, tá tudo limpinho, limpei isso aqui, ó. Bem limpinho. Limpei tudo por aqui. Passei o mop, o aspirador. E aqui na sala, gente, troquei a manta, coloquei pra lavar, troquei as capas de almofada. Tá bem arrumadinho, bem limpinho. O tapete eu não lavei porque eu lavei ele esses dias, então ele tá limpinho. Limpei aqui a mesa, chega a tá brilhando, ó, só que eu nem mostrei, tá um brinquedinho do Noah. Limpei aqui o painel,
tudo limpinho. Tá bem limpinho. Aqui na cozinha, gente, o chão tá brilhando, limpei todinho. Limpei aqui também essa parte aqui do armário. Também, ó. Bem limpinho, tá tudo limpo por aqui. Que eu limpei tudo. Só não limpei ali a parte de cima, porque eu vou limpar outro dia. Mas essa parte aqui eu limpei tudo. Ali também eu não limpei, mas eu vou limpar outro dia. O fogão ficou pra amanhã. A louça eu lavei. Tá ali escorrendo. E são 4h54. Eu tô correndo aqui contra o tempo. Aí aqui a área de serviço, ó, eu coloquei um tapetinho ali, tá toda limpinha também, como vocês viram, eu limpei tudo ali. Ali vai ficar pra mim lavar amanhã. Lavei a lixeirinha, aquele lixo pro Java descer amanhã de manhã. Tudo limpo, ó. Pronto, gente, o vídeo de hoje foi esse, espero muito que vocês gostem, deixe bastante joinha aí pra fortalecer aqui o cantinho da Ana, fiquem todos com Deus, um grande beijo e até o próximo vídeo, se assim o Senhor nos permitir. Tchau, gente!